Vai lá nele. É, tem essa possibilidade, né? De tirar 6 toda hora na rolagem. Aí é mais difícil pra vocês. Mas faz parte, né? Aí é o RNG do jogo não ajudando vocês. Enquanto vai ter combate, que ele vai ajudar 100%, né? Praticamente. Aí depois eu passo pra Albion. Acho que não faltava fazer nenhum ser. Opa, que eu tô repondo, hein? Por que eu tô repondo aqui? No Grande Oceano a gente repõe? Isso é novidade pra mim, não sabia que todo mundo repõe no Grande Oceano. Mas território compartilhado e neutro não repõe porra nenhuma. To the provinces. Someone wants to get infected. Vamos fazer esse negócio aqui para liberar os Cavaleiros do Touro. Esse dinheiro não vai dar pra fazer muita coisa, não. É, tem caravanas por aí pra mandar, né? Então tira esse daqui, dá pra esperar um pouquinho. Caravanas. É só as novas caravanas que vai ganhar montante, né? Não sei se essa aqui, se eu colocar uma caravana que já existe, vai ganhar também, deixa eu ver. Eu adoraria chegar em Sudemburgo, sabe, com a minha caravana, mas passar aqui na Stari não tá dando, velho. Esse cara não quer deixar, então vamos pra Carondkar. Também tá difícil com o do Belacor, né? Mas o Belacor tá meio distraído tentando pegar a Norsk de volta, então vai que. É, só caravana nova mesmo, que não ganha um montante. Então tá certo. Seems logical. Bora. Ih, a facção da do Boris tá ficando seduzida. Aí me quebra, hein? Será que é o Azazel que tá seduzindo?
Você não alcança pra atacar, não vem. Tá bom. Rapaz, passar esse trechinho aqui vai ser difícil, viu? Come then. Only Sigma's god Ulrich can judge it worthy or no. Por comercial é bom, né, vassalo? Acho que minha caravana com certeza vai de comas aqui. Porque ela vai passar pelo pior caminho que tá atualmente. Ela não tem caminho bom, todos vão pela água e todos tá uma merda. De qualquer jeito ali você pega, velho. Volkmar Scarbrand, ele tá ainda vindo extremamente puto com essa da gente. To battle! Yes, my lord. This will bolster the nation. Tá, passa em marcha pra cá pra gente colonizar de volta essa região. Que ele não vai alcançar. Eu alcanço você duas vezes, imagina. Round 2. Que tá um round 2 no Scarbrand? Dessa vez tá com um exército mais digno pra gente brigar, né? Então você tem mais chance. Mano, tem 7 sanguinolentos no exército dele. 8, né? Porque ele também é um. Então tem 8 sanguinolentos no exército dele. Oxi, oxi! Os caras tão recuadinhos. Ah, Scarbrand, pelo amor de Deus, né, velho? E esse mapa que eu tô aqui, mano? Doideira. 8 sanguinolentos e o cara quer jogar recuado, velho. Aí é complicado, hein, velho. Como é que eu vou te defender assim, Scarbrain? Bom, o Luthor mata um, o Luthor. O Volkmar mata o outro. E o resto reza pra matar mais uns aí, velho. É, tremeu que ele já apanhou uma vez, né? Esse bicho aqui também destrói uma linha de frente, viu? Se deixar. Vamos lá, né, velho? Sem problema. Vamos numa boa. Ele vai esperar a gente, aparentemente. Esse round 2 pode ser decisivo pra campanha, hein, Volkmar? Se você perder esse daqui, a gente tá ferrado, parceiro. Então, por favor. Uhum.
Tudo que a gente tem é uma pistola e uma boa vontade. Andando pra gente não chegar cansado, né? Porque eu tenho mania de sempre jogar os caras correndo. Tem que pegar essa mania de jogar com eles andando mais vezes. Os caras chegam tudo morrendo na batalha. Cara, os caras pelados é porque se a gente tivesse roupa, a gente ia ficar pelado de qualquer jeito, porque os bichos cortam fogo, né? Então a gente já corta o meio caminho aí, velho. Não tem como a gente ficar pelado se a gente já estiver pelado. É, tem que ter fezes. Se não tiver fezes... Tá, esse canhão de crânios vai querer encher o saco, né? Tá bom. Vou deixar a milícia livre na frente, mas de propósito. Que é pra gente poder dar bastante dano inicial nele, viu? Quando começar a chegar perto. Assim, não tem como uma posição que a gente possa colocar as tropas nessa batalha que a gente vai ficar bem. Né? Vai estar sempre uma desgraça. Então, dada a situação... Pra cima deles. Fire! Prendi um. Rebenta. Exílio nos demônios, Volkmar. Exílio imediatamente. Um já foi. Tô aqui solo no altar. Agora chegou ele, chegou mais. Ainda não, tô indo lá pegar os canhão. Segura. Esse é livre, tentem voltar, deixa os alarmadeiros segurar agora. E aqui os caras tá meio brincando de chutar aqui, velho. Como eu disse, não há cenário bonito que a gente saia disso, mas a gente vai ganhar. Bom, vocês conseguiram voltar aqui, atira. Tira. Sai de perto de mim, desgraça! Firme, Volkmar, firme! Mano, minha cavalaria tá apanhando pros canhões de corno, velho. Ai, eu achei que os caras iam solar lá. Tá tranquilo. Os caras bem estão ocupados do outro lado. Passa a mão aí. Atire! Você sabe que Korn é embaçado quando até a artilharia dele dá dano. Quase lá, vamos. Boa. Isso. Agora falta só o Gramanhão Supremo. Dai!
Vire, pô, Scarbraid. Suave. Eu queria entender por que o Bokarra tem aquele formato. É porque é isso aí, cara. Não tem muito porquê. É isso. É uma boca, foda-se. Por que não ser uma boca, né? Tá, a cidade dos Carbões, o cara devasta ali pra mim. Eu vou ficar aqui pra repor. Sigmar be praised. Vou botar Bastião da Fé aqui, que vai dar habilidade de resistência de dano. Mas o Volkmar tá com muita habilidade, vai precisar tirar umas coisas dele. Ele tá com muita habilidade, tô quase ficando louco já. Deixa eu fundir uns itens aqui. Pra ver se eu pego uma armadura que eu não tenho que ativar uma habilidade. Se usou em fazer live de NPC, teria que cumprir uma promessa que ele pediu para os moderadores. Vixi, nem eu lembro que promessa é essa, mano. Tô fudido então. Preciso de um item encantado decente. Esse é bom. Mas eu não sei se a magia, a skill dele conta como magia, mas se contar é muito bom. Armadura agora. Armadura mais 20. O pior é que vai ter que ser isso mesmo, cara. Não tem uma armadura melhor. Eu já tiro duas skills aí nessa brincadeira. Ixi, se eu fazer live NPC lá em PC de Warhammer, aí ninguém vai entender o que eu tô fazendo. Aí não vou ganhar a florzinha. Obrigado pela flor, sou alérgico à flor. Ai, que bagulho tosco, mano. Espero que isso não dure até mês que vem. What's the quarry? Step to it! Por que o mestre caçador é escocês? Camp and forage, unworkable. Sigmarite Archlector, awaiting orders. Pô, acho que o cara nem precisa da minha ajuda aqui, velho. Vou bater nesse toco do demônio aqui. Acho que é um lugar justo pra mandar um sacerdote, né? O toco do demônio. Tá, aqui com certeza não vai dar pra esperar. Se eu ficar aqui pra lutar... Foda é matar o Belacor. Nossa, o exército dele tá lotado de moedor de almas. Que porra é essa, mano? Olha isso. O cara tem um de cada demônio maior. Um Sanguinolento, um Grande Puro, um Guardião dos Segredos e um Senhor da Transformação. Dois moedores de alma de Khorne, dois moedores de alma de Nurgle e dois moedores de alma de Tzint. E o Belacor. E um exército só. Caceta, maluco. Pô, adoraria ficar pra conversar, mas eu tô com medo, viu? E meu exército tá machucado ainda? É por hora. Vamos voltar pra cá. By Sigma's right. Só lá nada, tá doido, filho. Ele é o imparável, não o invencível. De qualquer forma, eu vou passar o monólito aqui pros caras.
Acho que nem o full stack de barco ia conseguir, mano. Tá, eu reponho só no Grande Oceano, né? Só pra testar minha teoria, vou pisar aqui nesse Mar de Serpentes. Que doideira, mano. Eu não sabia que o Grande Oceano repunha. Mas, tipo, só num ponto que não dá atenção, né? Que no caso é um teco ali. Então, passando aqui de boa, que senão eu vou tomar atenção indo pro alto mar ali. Rumo ao Livro da Luz, que é por isso que eu tô velejando aqui que nem um retardado. Vem pra cá, você já alcança, acho que aqui sem estar acampando. Muito bom. Agora estou com visão do Malus Lâmina Escura com sua Lâmina Escura. Tá, segundo o que parece, o Transmorph está em Niedlin. Segundo o que parece. Não garanto nada, mas as minhas fontes me dizem que ele está aqui. E, ó, e o cara falou que eu não posso discordar. Acabou de falar. Vamos atacar com Quata. Encher o saco do Belacor aqui. Obviamente vou ter que lutar. Serão muitos tiros de bateria de foguete nessa guarnição aí. E ele tem aqui dois bichinhos novos. Que é a fera do Vortex Mutálico de Korn e um regimento anomado dela. Tá, aqui a gente vai atacar por aqui, porque essas regiões não tem torre. É mais só a gente usar artilharia. Eu vou mostrar o bichinho que vai dar pesadelo em vocês à noite. Que eu acho que é válido mostrar. Só preciso primeiro deixar a bateria de foguetes longe das árvores, porque sabemos que as árvores são os maiores inimigos de Warhammer. E com árvores não se faz nada. Você pode ser o demônio que for, ter a explosão que for, a bomba nuclear que for, a árvore segura tudo. Cadê? Ali. Essa aqui é a variante renomada dele, né? Então, aquele bicho que lançou do Tzint na última DLC, né? Esse aqui seria a variante de Korn daquela mesma criatura lá que vocês viram. E tem a versão normal dela que eu não sei onde tá, só um segundo. Aqui? Não, aqui é o Guardião dos Segredos. Aqui é o... aqui. Essa é a variante normal dela. Essa bela coisinha aqui. O que você faz de assustador? Bufos aliados em volta. E você? Bufos aliados em volta e reflete os projéteis, igual o carinha do. De Katai. Ok. É o Durto é o mais forte Warhammer, cara. Isso é fato. Se as florestas é dele, vixi. Não tem nem como. Ai, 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 ai! Que isso, moço? Mudança de plano, acelera o passo. Thank you.
Maldita árvore, velho. Tiros. E aí você tá jogando pro inimigo agora. Parou. Tá jogando muito pro inimigo, velho. Segura a emoção. Meu Deus, eu já mandei parar de tirar aqui. Por que você tá atirando aqui, velho? Na moralzinha mesmo. Só vou descer ali quando eu colocar o apoio de espingardeira aqui em cima. Sou besta? Só um pouquinho. Tem bateria de foguete minha que tá em modo guarda e tá indo pra cima como se fosse melee, velho. Dando bala aí, bicho. Agora ali, todo mundo ali, ó. Tirar um bonito sincronizado, todo mundo junto aqui, ó. Pra acabar. Não foi muito bem sincronizado quando eu queria, mas tá bom. Do a parada aqui, hein? Pera aí que vou ter que chamar apoio. Eu vou ter que cometer um crime de guerra aqui, hein? Vou ter que cometer um crime de guerra. Vou me arrepender, mas eu vou ter que cometer um crime de guerra. Vamos lá, galera! Fire! Como vocês quiserem. Agora vocês não querem atirar. Agora que eu estou pedindo para vocês atirarem, vocês não querem. Eu vou ter que mandar manual aqui, ó. Atira aqui. Vocês não querem. Tá bom, vocês conseguem acertar o sanguinolento que está ali em cima? Quando você pede pra tirar, eles não atiram. Agora quando você não pede, ah rapaz, vai todos os tiros. Só que ele tá levantando pra bater, a animação dele não acerta, né? Azedou, hein, família? Eu tenho que dividir mais a galera nesse exército aqui, mano. Agora eu preciso acertar.
Ah, vocês têm visão do cara ali, não sei se vocês estão enrolando. Mais pra trás, estão em um morrinho ainda. O cara fica sambando na nossa frente ali, de brincadeira, né? Só porque agora eu arrumei os caras, você vai embora, velho. Se o cara tá voando, por que vocês foram descer pra ir atrás dele, velho? Me explica aí, velho. Caralho, tá acertando todos os tiros, hein, gente. Fica aqui perto pra dar aquela moral de liderança, né? Badeiro, distrai, velho. Distrai aí que. Vocês vão precisar mandar a play aqui, velho. Atire nesse demônio! Mano, que tiro que vocês estão dando, gente? Socorro. Ainda bem que não tem nada depois desse exército, caso vocês ganhem. 15 segundos eu mando um debuff nele. Bateria de foguetes. Mata esse danado! Meu. Essa animação dele ajuda muito com o bate muralha, velho. Caramba, essa IA ela tá incrível. Ela usa poderes sobrenaturais, realmente. Ela sabe tudo que eu vou fazer antes de eu fazer, velho. Acabei de subir o spinner dele e ele falou, ah, agora eu vou atacar aquele general ali, ó. Caralho, meu parceiro. Esse cara é sinistro, mano. Mas você ativou minha carta armadilha. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem pegar eu, vem. Vem. Pega eu aqui. Atira nesse diabo, pelo amor de Deus, velho! Vai, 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 vai! Mata essa porra! Pelo amor de Deus, alguém mata esse bicho! Oh, glória! Caralho, velho! Isso aqui tá mais tenso que final de sei lá o que, mano. Espingardeiros, agora tá livre vocês aí. A gente limpou boa parte das galera que tá na muralha. Fica aí da bala em geral, velho. Foda-se. Pode mandar. Tem meu aval. Essa bateria de foguetes é foda, mano. Os bichão vai cair pra espingardeiro assim que eles chegam perto. Vou dar um debuff nesse general aqui. O que é isso? Cão de guerra, Easy. Infantaria acho que não temos mais nenhuma, pelo que eu tô vendo.
de vida cheia, pelo menos. Olha onde está a bateria de foguetes. Modo guarda pra quê, né? Pega aquele outro cachorro ali. Enquanto a gente persegue esse. Você pega o ponto, pra gente ganhar bônus na batalha. Meu Deus, não sei se estão atirando, até com medo de olhar. Tem ninguém aqui, velho. Vocês estão atirando em quem, velho? Pegar a bagaça aqui, mas quer dar uma força. Reforços da superfície. Não, vocês estão indo. Modo guarda, amigão. Modo guarda, não perseguir. Obsequio. Vai ter que brigar com as carruagens do Mamaco. Vou derrubar aquele grande impuro ali. Tá vivo ainda esse guardando segredo? Esse cara tá atrapalhando aqui, hein, bicho. Que é uma carruagem de uma vez só que é mais rápido, mais fácil. Porque a carroça dando perfurante, vocês não tem, vocês vão um pau pra ela. E ainda tem um herói ajudando também, né? Então, tá bom, já deu pra matar os cachorros já. Tá, larbadeiros que ainda tem vida. Desce aqui. Eu odeio essa bateria de foguete. Vamos ver quantas vezes eu vou ter que clicar até os caras entenderem que eles têm que sair dali.
gunners! Form a ring of steel! Fazer uma leve reposicionada aqui. Tá vindo bichão aí, galera. Qual o tamanho da aura que ele... 55 metros? Vixi, acho que vai pegar. Ele vai devolver os projetos em geral. Eu perdi de trocar essa bateria de fogo, isso não tá escrito. Ele tá no alcance do bagulho. Aqui já não pega. Pega. Caralho, de bateria de foguetes, eu te odeio muito. Caralho, que artilharia merda, velho. Como vocês gostam disso, velho? Ela acerta todo mundo, menos que você que ela acerte, mano. Não tem como não, mano. Eu não usei de Katai, porque eu acho horrível. Ah, beleza, pô. A galera que mandou recuar, ela escolheu o melhor caminho pra ir lá onde eu pedi. Tá bom então, né? É muito profissional. Go! Positioning on my way. Why not? Maneuvering. With haste. Yes, general. Help! Puxa, tô em level 3, tô em level 4 ali. Só um milagre pra gente ganhar isso aqui agora. Esse mago matou bastante também, viu? 20 mil de dano causado. Acho que os três devem matar essa bagada, não é possível. O Ren tá vindo herói glorificado aí. Mata.
Pega esse ponto aqui só pra gente ganhar a buffzinha. Ai caralho, ainda tem outro bicho, né velho? Socorro. É, eu não tenho muita bala, mas tenho 7 salvos de espingardeira, velho, pra usar. Vou matar aquele bicho ali. Depois disso não me sobra mais nada. Vou matar isso aqui só pra ter mais chance de acabar logo a batalha. Se desce aqui, pega esse ponto. Mata. Mata logo, inferno! Tá, então baixa esse cara aí que eu vou trazer o debuff aqui. Incrível. Ih, caralho! O cara voltou aqui, produção! Pega! Deixa não, olha o macaco! Pega o macaco! De novo. Você demora muito pra você pegar esse aqui, deixa quieto. Não, tem só gato pingado aqui, velho. Lutando, só gato pingado, velho. É esse cara, esse daqui e essa carruagem, basicamente. Isso daqui também. Beleza. Atenção, atenção, atenção. A fera está vindo. Muita atenção a todos. Todas as armas necessitadas mirando aquela criatura agora. Chumo nela, pessoal. Essa não reflete. Vai. Ela tá vindo pra cá, ela tá vindo pra cá, não deixa. Segura. Pelo amor dos deuses! Get the shit off me! Para de no caos, arqueiro, inferno! Jogo multiplayer! Mata ela, pessoal! Vai! Pro Obsequio, acabem com ela, mata esse danado, por favor. Ai, eu não acredito. Caralho, velho. Aí é aquele momento que a gente se pergunta, né? Por que diabos um senhor mercador estaria atacando a capital do Belacor? Não sei, mas deu de ser ele. Tá, perdemos um montante aí, infelizmente. Mas vencemos a batalha e tiramos a capital dele. Pode ficar pra mim, eu vou passar a Ilha dos Espectros primeiro pra Albion. Ilha dos Espectros. Aí depois no próximo turno eu passo com o Quata. O que eles vão conseguir fazer com isso, não sei, mas esperamos que é algo bom.
Vou até pegar esse touro aqui no lugar, viu? Touro teimoso. O montante vai demorar 2 turnos pra pegar. Aí eu não tenho esse tempo. São Jorge. I will marshal the band. Aqui a gente vai atacar o Festus agora. O Festus surpreendentemente ficou quietinho desde que ele voltou, né? Embora o exército dele esteja bem fortinho também. Yes, my lord. Onwards. Dessa vez eu vou deixar o lugar devastado, né? Porque se eu deixar em pé, não dá certo. Vamos nesse ponto aqui mesmo. O reforço vai nascer aqui. Longe pra caralho. Dá pra cá. Olha meu tanquezinho a vapor. O invencível. Bonitinho ele. Como é que são esses cavaleiros do sol vingativo aqui? Bonitinhos. Eles ganham ataque corpo a corpo mais 10 quando eles estiverem investida. E esse aqui é uma unidade que esperamos que venha na próxima DLC, né? Que é a Reiki's Guard aí de infantaria, né? Que já tá na hora, o Império precisa. O visual é da hora também do cavaleiro, hein? Ele é basicamente o senhor lendário desses cavaleiros aqui. Não sei se vai vir, né? Eu espero. Só podemos esperar. Cavalos, cara? Poções pestilentas. Esse altar de longe, só fica os caras flutuando. Falou.
As mosquinhas chatas de brigar na muralha. Por experiência própria. As animações dela arrebentam as tropas, véio. Arrebenta todo mundo pra baixo. E quando cai é insta-kill, né? Isso. Pode ser a infantaria elite que for que tiver em cima. Na verdade, difícil você entrar aqui, velho. O negócio tá complicado. E Luiz, boa noite. Comprei o Total War Stork pra testar, tem uma história muito boa, dá pra perceber a idade. Ah, com certeza, gente. Extremamente datada a parada. Para de jogar os caras lá embaixo, meu. Que inferno, cara. Na moral, velho. Mosca do caralho. Reforços da superfície! Agora que chegou aqui é os Cavaleiros Pantera, com seu general lendário Cavaleiro Pantera. Tá a infantaria inteira, mano. Conseguiu sair voando ainda. Agora pronto. Cavaleiros do Sol invadindo também, vambora. Quick march! Sigma! Trezentos e... foi. Ready to serve! Attack! Sigma! At speed! Sigma! Now you're good! As moscas solaram minha infantaria inteira, velho. Não aparece nas kills dela, né? Porque não conta porque é dano de queda, mas. Solar geral, velho. Vou entregar com as escalações de guerra para causar um pouquinho. Não,
spirits are restless. Our steeds are restless. Vai ser difícil sair daqui. Isso. Tá tudo bem aí, amigo? Você caiu numa areia movediça aí do, da região? Como é que é? O pântano tá muito fundo. Esse mapa não é mod, até onde eu sei. Né? Mas porque não existe mapa de mod tanto assim ainda. Esse cara deve ficar preso, não vou conseguir tirar ele. Situação, hein? Esse cara ficou preso num nível aqui, velho. Já faz uns 5 minutos que eu mandei ele sair, já eles não conseguem. Resgate, né, velho? Yes, General. To war. Faster. Withdraw. Sigma. Our orders. Ready. Prepare for combat. Warrior priest. Ele tá com a hora de causar dano. É. Não é à toa que os caras tava apanhando tanto. É, eu vou refazer. Essa batalha tá horrível. Vou refazer que... tá ruim o negócio aqui, velho. O Festus deu muito dano nos Cavaleiros do Sol ali, velho. As moscas ali também, pelo amor de Deus, velho. Ela derrotou 8 infantarias sozinha, só de ficar jogando pra baixo. Aí não tem quem aguente, né? É, mas na muralha elas precisam fazer isso melhor, João. Até demais. Sigma calls.
Maidan! Reichsguard knights! By Ulrich's wrath! Ready! Wise counsel! For Heldenhammer! Quick march! It will be done! Yes, sir, quickly! Ele tem que ficar muito perto ali, por razões óbvias. Destruiu bem até a torre, eu esperava que fosse dar tanto dano assim no Luminar. Nesse caso... Ah, é claro que é uma indestrutível, né? Os caras atacam a muralha, velho. Por que os caras estão atacando o portão, meu Deus? É difícil. Eu não sei quem que é essa. Esse daqui tá tentando acertar, mas não tá dando certo. Os Luminar não quer atirar não, gente. Não tão afim, velho. Ready, sir! Sigma force! Cavalry ready! We serve the...
Só que se abrir a tão descendo aqui já pega eles. Só descer um. O Fez veio moscando aqui, já tomou duas na cabeça, já ficou esperto. Vou tentar tirar esse povo daqui. Agora vocês vão ficar presos de novo. Ixi, a árvore derrotou tanto tanque a vapor aqui. Tinha que fazer uma baliza para tirar o tanque. Os caras de guerra estão chegando, beleza. O problema é que o Sr. Festus está se aproximando. Eu ia avançar com todos os calores para cá antes de a gente ficar preso aqui. Esse aí já era, vamos pro próximo. De sair daqui. Festo chegou.
Nunca deixe aglomerado nenhuma tropa do lado do Fez. Aí o Pathfinder quer ajudar bastante aqui, né? Eu quero que pelo portão que tá mais difícil de chegar. Para variar. Os caras não param de ficar presos, mano. Que raiva que dá isso, velho. Toda hora, espera pra sair, fica lá 20 vezes clicando, que nem um besta. Tô achando pra que alguma hora eles respondam sobre o chamado. É difícil. Bora, carroção, sai daí, meu querido. O Monarca não quer atirar, tá com medo de acertar as tropas. Mesmo o bicho tendo 5 metros de altura. Nem sabia que ele caiu. Sai da frente que eu tô dominando que eu ia atirar, velho.
Alguém tá ignorando totalmente o que eu pedi. O tanque é vapor, é claro. Tem artilharia de carroção de guerra dessa aqui, só que o regimento é no mal. Difícil virar esse cremezinho pra lá, hein? Attachments, move! Pick your target!
Skarn! For the Warhammer! Yes, General! Taking that position! Formation march! Prepare for combat! Quick! Send Sir, Ludwig! Go! No lingering! Hurry! Take the ground! General! Falta quase umas orações na batalha, né, velho? O tanque chegou aqui também, então vai pra cima, amigão. Olha o fogo amigo, eu não sou. Tirar que enquanto o FS está ali pensando se vai correr ou não, os carros só faz isso. Você tá na balada, só pra saber. Sei lá. Foi osso, viu? É, a carroça é pra isso, mano. A gente conseguia tirar a porção da infantaria, porque ela tá mais alta, né? Em teoria. A perseguição dela é ótima. Dano perfurante. Pegaria o Kalis pra brigar também com o Festus, mas o X1. Mais uma magia do Festus tirou a vida inteira dele. Balava pra sempre, amigão?
Esse tanto de coisa protegendo o último ponto aqui. A máquina tem essa mania, né, de defender só o último ponto. Ela não coloca tropa nenhuma no último ponto, mas ela coloca todas as defesas. Acho que ele tá sem magia, então... Só pra dar uma investida. Eu nem comprei isso, que é a hora dele ficar dando dano mesmo assim. Nem sabia que ele trocava, pra mim ele sempre ficava com o negócio de dar dano. Voltou pro dano agora. Respirar esse gás que caiu. Ufa.